estou falando muito sério. Eu não sei o que está acontecendo com esses homens. Não sei. Não importa a idade. 20, 30, 40, 50 anos. 50 anos é o que? A idade do seu pai. Sabe? Não, eles são até bonitinhos. São, mas não importa. Eles são todos pegajosos, cheios de mimimi. Ah, gente, quando eu chamo na minha casa, é pra trepar. Pode, tudo bem. Quer tomar um vinho, a gente toma. Quer conversar, ok. Vamos conversar um pouco, bater um papo, desde que não demore muito. Mas é trepar e ir embora. Eles querem ficar. Eles querem dormir de conchinha. Querem falar do pai, do tio, do primo, da avó, da avô. Gente, não! Que é isso? E aí, quando eu consigo, que eles vão embora, eles passam da porta e já começam a mandar mensagem. Apita meu celular, é uma carinha fofa. É um bichinho. Um bichinho. Ah, gente, que é isso? Sabe? Quer me mandar alguma coisa? Me manda um nude, pelo menos. Mas nude não manda. Manda bichinho. Não dá. E não é. Não tô falando que eu não seja linda, maravilhosa, irresistível. Não é isso. Embora eu seja, mas é que a questão é que eu realmente estou muito preocupada. Eu li uma reportagem outro dia numa revista que dizia que 9 em cada 10 homens, 9 em cada 10, sonha em casar e ter filho. Quer casar, casa. Quer ter filho, pode ter filho. Quer casar e ter filho, pode casar e ter filho. Desde que não seja comigo. Comigo não. Comigo manda um nude. Quer casar comigo, não manda nem um nude. Manda bichinho.